Isso mesmo. Dessa vez não vou querer ninguém chorando. Esse videoclipe é para prestar homenagem aos 100 anos de uma pessoa muito querida de todos nós. Há controvérsias e polêmicas. Vejamos. Um violino Stradivarius de 300 anos foi leiloado por $1.200.000. O representante do comprador garantiu que o novo dono emprestará o violino para apresentações musicais. O valor superou até as expectativas dos leiloeiros da Casa Christie's de Nova York. Embora não fosse, eu sou cunhado da mão, não faz não.
embora não fosse... Embora não fosse um letrado, muito sábio em letras e tal, mas era uma pessoa que falava tão maravilhoso. Ele não buscou, ele não tinha a sabedoria que hoje vocês têm, mas os primeiros fotografias que a galera tem foram feitas por ele. Foi de Paraíba com ele mesmo, só para ver. Ele era mais sabido que nós, porque eu sabia que a senhora está chamando aí de saber, não é saber, não. Saber é entender a vida. Isso, sabedoria é o que faz. Vida. É tipo ele ser uma cidade, sabe? E ninguém aprende livro. Quem eu quero não me quer. Quem me quer mandei embora. E por isso eu já não sei o que será de mim agora. Passo as noites meditando, revivendo meu castigo. Meu quarto de saudade, solidão mora comigo. Thank you.
Your day.